Está sofrendo com calor e barulho do ventilador? O ventilador de mesa Arno Extreme Force é a solução que faltava. Com 126 watts de potência, ele é até 4 vezes mais silencioso e muito mais forte que os ventiladores comuns. Você sente o vento e não o barulho. A tecnologia PowerZone concentra o ar para refrescar exatamente aonde você precisa, enquanto a função EcoFresh ajuda a economizar até 20% de energia no seu dia a dia. Ele tem 50 centímetros de altura e além disso ele é totalmente desmontável. Super fácil de montar e desmontar e cabe no armário. Quer potência que não se ouve, só se sente? Então clica no link abaixo e garanta já o seu. Chega de sofrer com calor, só frescor agora na sua casa.